Fala, negada! Seguinte, hoje tem um probleminha aqui, né? A caixa do Sedex chegou. Em vez de vir de vão, veio numa carteira, né? Seguinte, isso aqui veio. Tô zoando. O Eric sabe por quê. O Eric Jean. Lá de Prado Velho, Curitiba, Paraná. Chegou, Eric. Vamos ver o que chegou aqui. Vamos ver. Nossa. Ele faz umas amarração aqui. O que será que tem aqui? Ouro. Olha. 28 mil cola. Né? É o Chico. Papelzinho. Opa, é o homem do papelzinho, vocês conhecem? Olha lá, papel de pão. Ó, tá, Mirto, segura aí. Filma lá o Mirto, filma lá o... É, filma aí. É o turco. Já tá. É do turco esse aqui. Não, esse aqui não. Esse aqui não pode, né? De quem que é, pai? Comida agora. É do turco? Esse aqui é do turco, olha lá. É do turco. O Mirto louco. É do alemão paraguai. É. Alemão faz o carro. Ó, uma tampa de distribuidor do Opala. Caiu os parafusos aqui. É, esse aqui é copo do Mirto Louco beber água. Bebo água nesse tá? Copo. Então deixa eu deixar aqui do lado. Vamos lá. Esse papel de pão aqui é mó da hora, cara. Papel de mussarela, pai. Mortadela, sabe? Rapaz, é uma peça aqui, que é do Corcel GT. Um rotor do Corcel GT. Que rotor? Aliás, esse aqui é do, esse aqui é do Opala. Esse aqui é do Corcel GT. Tá? Mandaram também o calço do distribuidor que vai lá no motor. Aí, papel de pão, Mirko. Vamos lá. Pera aí. Olha lá, Mirko Louco. Tampa distribuidor. Corcel GT. Mais um papel de pão, Mirko. Pega aí. Nossa, que trem pesado. Isso aqui deve ser do pau. Pelo peso é do pau. Pão. Não? Não é do Opala. Rapaz, deve pesar 20 quilos. Só esse distribuidor aqui, ó. Olha que beleza. Olha essa portinha aqui, ó. Essa portinha aqui é do distribuidor do Corcel GT. Tá? Tá aqui dentro. Vamos ver se o avanço tá furado? Só pra matar a curiosidade do Eric. Ai, como ver. Ensinando como beijar. Eric, o avanço não tá furado. Porém, a mesa tá mais travada que tudo. Tem que desmontar isso aqui com picareta, pá. Olha aqui dentro. Tá o cão isso aqui. Entendeu? Deixa eu focar lá dentro. Foca lá. É uma bosta esse celular. É? Vamos de passar. Deu. É. Tá? Pesado, hein? O do Opala é levinho, ó. Eu achei que o do Opala era mais pesado que o do Corcel. Perto do distribuidor do Corcel... O Opala tá. Nossa, deu um papel de goiaba, uma moça. É o pão. É coisas do Calil. Isso aqui chama coisas do Calil. Papel de pão. Ó, vê se não tem mais nada dentro do papel de pão aí. Pode... E só. Então, ó, distribuidorzinho do Calil, tá? Do Opala. Chega a tá roçando aqui embaixo. Tanta sujeira que tem. O avanço caindo, ó. Né? Vamos ver se o avanço do Calil tá estourado. Não está estourado o avanço, Calil. Comemoração! Uhul! Pera aí, dá uma pausa aí no cara. Bom, pedi a pausa só pra suspense, tá? É, eu examinei melhor aqui o distribuidor do Eric e realmente tá estourado o avanço. Tá bom? É, Eric, não tem jeito. Esse aqui custa 200 pontos, só, mas eu não sei mentir. Não tá estourado o avanço, não. Pode ficar em paz. E o do Calil tá perfeito. O Calil, rapaz, eu tenho um vídeo aí, né? Do Calil. Vai jogar bola. Olha lá. Olha o que o Mirto Louco. O Mirto Louco fez uma bola de papel de pão. Olha lá. Filma o Mirto Louco lá dentro do Mirto. Ó. É loucura. Bom, beleza. Volta aqui pra mim. Volta aqui pra mim. Isso aqui tá parecendo que é do Corcel GT. Depois você me confirma aí. Só veio uma, tá? Se vocês mandaram duas, uma ficou pro meio do caminho. Então isso aqui, ó, dá uma panorâmica aqui, Natália, do que veio, ó. Veio um distribuidor de Opala, uma tampa de Opala, um rotor de Opala.
distribuidor do Corcel GT, tampa do Corcel GT, motor do Corcel GT e calço do GT com a parte de baixo do motor. Beleza. Aqui, negado, ó, em breve terei dois distribuidores restaurados para vender. Se alguém tiver interesse, me tira. Agora morreu o coração, né? Eu te conheço. O Eric deve estar quase infartando lá do outro lado. Nossa senhora, ele fica louco essas coisas. Bom, chegou aqui. Eu creio que até o Natal tá aí em Curitiba. Mentira. Daqui uns 10 dias tá aí. Olha lá, eu sou um velho fora. Nossa, uma armadura. Armadura do Mirto Louco. Vai, Mirto Louco, sai daqui, Mirto Louco. Vai, tchau. Bom, é isso aí, negada. Valeu!